Eu sou Victor e hoje a gente vai jogar um jogo bem maneiro, mas eu não sei qual é o nome desse jogo, mas vamos jogar. Então, oi, espera aí, calma aí, deixa eu carregar aqui, ó. Então... Tá carregando. Espera aí. Tá 0% da carregando pra gente jogar. Pra me jogar, quer dizer. Eu meio confundo, meio. Tá começando. Já vai começar daqui uma. Isso, já carrega. Calma aí. Tá do C. Tá com a internet ligada, então vai dar, porque o jogo precisa de internet. Ai. Não pode, gente. Fazendo vídeo. Quando tu tá sozinho comigo, tu pede pra fazer as coisas, né?